4, 16. 4 vezes 5, 20. 20 burros com requinte. E ó. 4 vezes 6, 24. 4 vezes 7, 28. 4 vezes 8, 32. 4 vezes 9, 36. 4 vezes 10, 40. São as pulgas da jumenta. Tabuada de 4, para dizer no teatro. Tabuada de 4, para dizer no teatro. Tabuada de 4, para dizer no teatro. Tabuada de 4, para dizer no teatro.